gente gosta de olhar aqui os nerfs que vão sair e comentar: nossa, Blizzard, esses são os piores nerfs que eu já vi na minha vida! Que lixo você fez! Mas um ser micropeniano de alto intelecto como eu gosta de analisar os dados para ter uma conclusão mais aí decente, um argumento mais interessante para a gente poder olhar e depois falar: caralho, Blizzard, esses foram os piores nerfs que eu já vi na minha vida, velho! Fala, galerinha! No vídeo de hoje eu vou estar falando aqui sobre como ficou o meta depois do nerfs aí das cartas da Blizzard, olhando no amplo escopo aí de todos os decks, não todos, né, mas boa parte dos decks do meta, como eles ficaram, como eles eram, como eles ficou e como o meta ficou, como se estabilizou, olhando muitos dados para olhar essas conclusões. O que vale apontar aqui inicialmente, galera, que eu acho que é importante enaltecer isso aqui, que as pessoas não sabem direito o que a Blizzard busca com os nerfs, é que a Blizzard raramente quer matar um deck com nerf. Ela normalmente quer diminuir o poder daquele deck, nerfear um pouco aquele deck, mas que ele se mantenha vivo ainda de alguma forma. A Blizzard está tentando muito, nas palavras dela, que esse ano os jogadores do competitivo, os jogadores mais hardcore, possam ter um deck de cada classe, pelo menos, que seja muito bom, viável competitivamente. Então, tendo isso em mente, dá pra entender porque a Blizzard faz esses nerfs tão sutis em algumas cartas. E aí você sempre fica: nossa, será que isso vai resolver mesmo? E às vezes resolve e a gente estava enganado, e às vezes não resolve. Então bora olhar isso aí, como essa brincadeira toda ficou. A primeiro momento eu gostaria de analisar assim um meta no geral, assim, dos decks no geralzão, assim. Esses dados estão do HS Replay, eu pago o premium deles, então eu tenho dados mais específicos. Esses dados da esquerda que vocês estão vendo são dados de um dia antes do nerf ocorrer. Especificamente são dados dos três últimos dias do meta, do diamante ao lenda, ok? Então esse é o meta mais passado para se pegar lenda, né? Os melhores decks para se pegar lenda. Não é os melhores decks do bronze, não vai ser os melhores decks do rank lenda, ok? Então é do diamante ao lenda, que normalmente é o meu foco aqui nos meus vídeos geral. Então esse aqui é antes do nerf, três dias de contagem. Já aqui não temos três dias de informações ainda. Essas informações sim, são após o nerf, então acho que temos dois dias aí de dados. Então alguns números podem estar inflacionados, mas é uma base interessante para se analisar. Então a gente começa aqui com o Ladino Segredo. Teve a mestra do campo de batalha nerfada e teve também a convicção de grau. A convicção é aquele que dá mais ataque para as criaturas nerfadas, né? E ele sentiu um pouco esse nerf, diminuiu uns 2%. Já a chama elemental teve o seu elemental 4-5 nerfado para um 4-4. E esse foi, eu acho, o nerf mais ridículo, na minha opinião, de todos, que foi muito fraco. Tanto é que o deck melhorou, porque melhorou entre aspas, não que ele melhorou, é simplesmente que os outros nerfs em outros decks foram maiores. Então o deck já estava bom, recebeu um nerf tão pequeno que ele estatisticamente deu uma melhorada, porque o nerf foi risório. Já o Quest Xamã não tomou nenhum nerf, ele encontrou muito espaço no meta nesses últimos dias, ele cresceu demais, 4% a mais de win rate, é insano essa diferença. O mesmo vale para Druida Agro, cresceu demais nesses últimos dias. O último Suspiro Caçador de Demônio também deu uma crescida. O Face Hunter tomou o nerf ali no Kolkar, né, o de 3 manas, então ele sofreu um pouco o abate. Deu uma decaída, mas já dou um apontamento aqui que o Face Hunter deu uma decaída, mas esses dados iniciais aqui podem estar meio enganados vocês aí, porque já encontraram um novo Face Hunter aí que depois eu mostro que tá, ó, do baralho. Inclusive, se você quer saber os melhores decks para se pegar lenda e um deck muito quebrado de Face Hunter, aqui no Izinho vou passar aqui o vídeo de melhores decks para se pegar lenda. O Red Buff Paladino, que também é a mesma coisa que o Secret Paladino, tomou dois nerfs, né? Então ele sofreu um pouco. Agro Elemental Xamã não sofreu nada, então ele melhorou um pouco. Quest Warlock, a única coisa nerfada que esse deck roda é o Gigante. Esse deck não roda o Clarão Sombrio de 3 manas. Então, como os outros decks pioraram um pouco, esse deck, o nerf de Gigante também foi quase irrisório aí também, né? Eu acho que foi mais impactante do que do Elemental, mas ainda foi quase nada. Ele ganhou muito mais espaço e já era um deck muito bom. Então ele melhorou bastante. Agro Shadow Priest ganhou mais espaço. Fel Rarish Demon Hunter, né, o deck de Fel, de caçador de demônio, cresceu muito nesses últimos dias. Estão descobrindo novos resistentes do deck, eles estão tendo espaço para trabalhar. Ladino Quest e Ladino Poison ganhou espaço, principalmente a Ladino Poison. Eu tinha errado uma conta aqui. O Quest Face Bruxo
é a única versão de deck aí popular que sentiu nerf, sentiu bem essa estatística que até tá razoável com ele, porque eu olhei os dados dos decks em si, alguns deles mais populares sofreram muito em porcentagem. Depois eu mostro melhor sobre o deck, pra quem não tá sabendo exatamente qual é essa versão de bruxo. O Anacron de Druid melhorou um pouco, o Quest Mage sofreu um baita bate aí com o nerf do Arcane Flow. O Quest Hunter tá surgindo, né, mostrando que o meta tá ficando um pouco mais lento, então o Quest Hunter tá conseguindo ter um respiro pra conseguir brincar aí um pouco. E o Quest Zul Warlock melhorou um pouquinho também. Ou seja, alguns decks que tomaram nerf sentiu o baque, mas o Xamã e o bruxo que era acho que o principal problema ali, mal sentiu nerf, né? O Quest Warlock melhorou muito, alguns outros decks piorou, mas ainda temos um problema com o bruxo tá meio bizarro. Vale apontar, né, que durante esse tempo, o Caçador de Último Suspiro de OTK lá, com o Ignoth, o Strogonoff, morreu. Morreu, pelo menos a versão que a gente tinha antigamente não tá rodável mais, talvez a gente descubra mais, mas tá muito ruim, o nerf matou o deck, diferente da ideia que normalmente a Blizzard quer não matar o deck. Dessa vez ela conseguiu matar o deck, não sei se ela se cansou ou se ela achava que 5 não ia ser suficiente, 5 manas pro Ignoth, eu acho que 5 manas não ia ser suficiente mesmo não. Então deixa por essas mesmo, esse Quest Miracle Mage aqui que não era muito bom, deu uma sumida aqui também, mas tanto faz. E bora analisar um pouco alguns decks, né, mostrando pra vocês o que impactou, né. Começando com o Strogonoff, pra vocês terem uma ideia, antes ele tinha uma média de 50% de win rate, porque ele é um deck difícil de jogar, mas com o nerf ele foi pra 35% de win rate, né, mudando muita coisa. Depois a gente vai no Quest Face Warlock, que é o bruxo que sofreu o maior nerf que eu comentei, né. Aqui você consegue ver, ó, 53%, 54% quase, indo pra quase 50% de nerf. Essa é a versão mais mid-range de bruxo da Quest, que usa as criaturas pra se bater, tem o Clarão Sombrio e o Gigante, né. Por isso acho que ele sofreu mais, porque são poucos decks hoje em dia que tem Gigante e Clarão. Tem versões de deck que tem só Clarão, tem versões Gigante, ó, tem versões de deck que só usa Gigante. E essas versões de deck não sofreram muito com nerf. Agora, esse deck joga mais na curvinha, bonitinho, sofreu bastante o impacto desses nerfs, porque é isso, ele segue na curva bonitinho. Então, ficou um deck bem ruim, honestamente. Já outras versões de deck, como o Quest D6, que eu chamo, né, de 6 demônios, nem sofreu nada aqui, tá, teoricamente tava mostrando que ele sofreu aqui um baque de 1,5, alguma coisa assim. Mas eu diria que esse culpado aqui de ter deixado o deck pior 1,5 tá mais pra popularização dele nesses últimos dias. Muita gente tá jogando, olha aqui, né, aqui é a taxa de popularização. Ele cresceu muito nesses últimos dias, 10% das pessoas estão usando esse deck. E é engraçado, porque eu digo, eu tô nas pessoas que tá hypando esse deck, porque esse deck, se você joga o fino dele, você consegue matar o oponente no 5º, 6º turno, mesmo após os nerfs. O que é ridículo, porque você não pode fazer nada contra isso, a não ser se você baixar Maneofta ou tentar matar ele antes de ele te matar, certo? E é engraçado, porque eu acho que esse deck precisa de um nerf, porque ele potencialmente tá broken. O oponente pode te matar no 5º, 6º, 7º turno, você não pode dizer nada a respeito disso. Em contrapartida, esse deck pode ser o maior bait desse meta atualmente também. Igual o Ingressos foi por muito tempo, para muitas pessoas achando que o deck de Ingressos era incrível, mas estatisticamente ele nunca foi bom, igual esse aqui não tá bom exatamente, tá abaixo de 50% de win rate, e tá muito popular, tipo, what the fuck? E o porquê disso é porque o deck é muito difícil de jogar, e ele é tão difícil de jogar que é difícil de apontar se é um grande bait ou será que o deck é realmente muito bom, mas só algumas pessoas são capazes de pilotar. Porque é realmente muito difícil pilotar ele, porque no final das contas esse deck você precisa fazer muitas ações por um turno só. As animações que eu achei que ia melhorar não melhorou muito. Então, teoricamente, você poderia matar o oponente 6º turno, mas você não consegue por causa das animações. Então você tem que setar um bom turno, fazer um ótimo turno enquanto você não se mata ou não dá o jogo de bandeja pro oponente. E normalmente o que acontece, para nós, a maioria dos nós casuais aqui, a gente entrega o jogo de bandeja pro oponente. E por isso o win rate dele não tá tão fantástico assim. Mas eu ainda acho que esse deck precisa de um nerf, porque por mais que seja 50%, vou dizer que 40% desses jogos aqui que ele ganhou, o oponente não conseguiu fazer nada. E isso pra mim é um problema. Não é igual a Ingressos, que tirava 5 cartas do deck do oponente e podia atrapalhar ele. Não, isso aqui o oponente não faz nada. Ele te olha você matar ele. E isso pra mim é um problema e precisa ser resolvido. Vamos pra outro deck de bruxo, que esse cresceu nos últimos dias. Ficou melhor,
que é o deck de discard, né? O deck que você vai queimando o seu deck com a dilaceração de alma e o Costa Agulho e a Cadadora dos Sertões, você baixa baratinho depois. E ele cresceu, porque ele não usa o Clarão, que o Clarão eu diria que foi o nerf mais pesadinho que teve aí nos bruxos, mas ele usa o gigante, mas o gigante é aquilo, né? Como é um deck mais controle, esse gigante acaba custando zero relativamente fácil. É difícil o nerf de uma mana impactar muito assim. Diferente do outro deck que eu montei aqui, que é o Quest Face Hunter, que se jogava bem na curvinha. Então, às vezes, você conseguia encaixar um gigante por uma mana antes de um quarto turno. Agora já vira duas manas e pode problematizar bastante. Então, esse outro deck tá extremamente forte e precisa de um nerf também, pelo amor de Deus, e mal sentiu os nerfs. Eu separei até mostrar aqui o Face Hunter, como ele sentiu levemente aqui o nerf, né? Aqui tá mostrando, eu peguei um deck específico de Face Hunter aqui, que usa o Kulkar, e ele tomou um nerf ali e diminuiu uns 2% o rate dele. Mas, como eu disse anteriormente, o Face Hunter já achou um deck que não usa Kulkar e tá crescendo muito! O que que é? Tá 65% de win rate agora? Eu acho que esse deck, inclusive, era melhor que da versão de Kulkar, antes mesmo que o Kulkar levar o nerf. Só que ninguém tirava o Kulkar, porque o Kulkar sempre foi muito bom, só que talvez o meta... como tem muito deck e não precisa de criatura na mesa, o Kulkar não tava pressionando muito, eu não sei. Só sei que essa versão de deck aqui que eu encontrei aqui, já passei no exclamação decks pra vocês, está quebrada. E é esquisito que o Face Hunter sofre o mesmo problema que o Paladino temporada passada. Ele tem muitas cartas boas e um deck só. Então é difícil de... O Kulkar provavelmente era uma boa carta e foi um bom nerf. Só que, beleza, tira o Kulkar, a gente coloca outra carta muito boa no lugar. O Caçador, eu ainda acho que ele precisa de um nerf, porque ele tá meio sem noção ainda. O meu nerf, quando eu chutei que ia um nerfar, eu achei que ela tinha que nerfar a Tratadora do Prado um pouco. Tem vários alvos interessantes pra se nerfar aí. A Blizzard tem que agora pensar aí no geral. E bom, nesse momento algumas pessoas já devem estar falando: nossa, então o nerf é um lixo total mesmo. Mas, de certa maneira, a Blizzard errou sim alguns aspectos do nerf. Entretanto, o nerf conduziu mais ou menos o que a Blizzard quer: lerdear um pouco o meta e para dar espaço para outros decks brincarem também. E isso tá acontecendo. Tem outros nerfs que antes estavam piores e tá melhorando com o nerf, né? Quest Caçador tá surgindo, ou seja, o Quest Caçador cresceu bastante esses últimos dias. Ó, ele tava 52% numa média assim, nesses outros dois últimos dias, por ter lerdeado um meta em um turno ou dois, já dá o espaço que o Caçador Quest precisava para ele brilhar um pouco mais. Temos também um Caçador Guerreiro, cresceu nesses últimos dois dias também. Cresceu uns 2, 3%, mas cresceu a ponto que ele seja viável, talvez, para nós casuais. O Quest Xamã cresceu pra caralho nesses últimos dias. Cresceu muito a ponto que talvez o Quest Xamã precise de um nerf também. O Quest Ladino cresceu também nesses últimos dias. Não tem muitos dados sobre o Quest Ladino, então isso aqui pode estar meio inflacionado. Mas cresceu, parece que cresceu. Druida Agro cresceu pra caralho também nesses últimos dias. O Caçador de Demônio de Fel cresceu pra caralho. Isso aqui você ignora aqui, porque provavelmente é uma pessoa que tá testando o deck apenas, e depois que populariza o deck você leva mais em consideração. Então parece que tá crescendo bem. Isso aqui deve estar inflacionado, esse número. Não acho que esse deck é tão broken assim. Poucas pessoas ainda jogando com esse deck. O Agro Shadow Priest, que já tá bem popular até, né? 2% das pessoas estão utilizando o deck. Cresceu também uns 6% aqui, pelo que dá pra... uns 4% mais ou menos. Então ele cresceu bem. E pra finalizar e mostrar um pouco melhor esses números assim, escopo mais espremido pra vocês, eu tenho aqui os dados que eu tirei screenshot lá do HS Replay sobre a win rate de todas as classes no geral antes do nerf aqui na esquerda. E aqui hoje, quando tô gravando, dia 19, 6 horas da tarde que eu tô gravando esse vídeo aqui, como é que tá as classes no geral. E olhando esses dados, você pode observar que sim, ainda temos uns problemas, né? Xamã ficou mais forte, what the fuck? Xamã recebeu o nerf, mas ficou mais forte por causa do Quest Xamã, né? O Quest Xamã cresceu muito, como eu disse, então ele ficou mais forte, enquanto o Xamã Elemental continua a mesma coisa. Paladino sentiu um pouco, Caçador sentiu um pouco, mas esse Caçador sentiu um pouco, acho que vai mudar, acho que Caçador vai crescer de volta. Druida cresceu bastante, Bruxo se manteve na mesma, porque tivemos alguns decks que sentiu o nerf, que foi aquele que eu mostrei lá do Agro Face, que se dá bastante dano na própria cara.
que tinha o Clarão e o Gigante. Em contrapartida, outros decks de bruxos ficaram mais fortes. Não só porque o nerf não foi suficiente, mas também porque as matchups, no geral, que ele, o bruxo tem que lidar, são favoráveis para ele. Sacerdote cresceu muito também, olha isso, 3% de diferença. Mago sentiu um baita barro. Guerreiro cresceu muito, Caçador de Demônios se manteve mais ou menos na mesma, e Ladino cresceu muito. E se você analisar a maior win rate desse aqui com a maior win rate desse aqui, você vê que diminuiu em 0,2%, o que isso é positivo. O mesmo pode ser dito da win rate mínima. Antes você tinha 3 classes com 44% de win rate, agora a menor win rate é 46%. Quanto mais as classes, as 10 classes estiverem mais próximas de 50%, todas elas, mais saudável um meta teoricamente é, porque você tem as classes mais equilibradas, certo? Aqui na esquerda as classes estão mais equilibradas. Então, por mais que o nerf tenha errado com o bruxo principalmente, ele meio que ajudou o meta de certa maneira, né? O nerf não foi prejudicial e ajudou um pouco o meta, por mais que eu e com certeza outras pessoas aguardem outros nerfs pra ontem, eu diria. Eu acho que o meta do Hearthstone ainda tá muito rápido, a maioria dos jogos estão terminando ali no sexto, sétimo turno, e alguns decks estão terminando com você antes que você possa fazer qualquer coisa. São decks que de repente faz blau e você não pode fazer nada a respeito disso, é sempre... Você pode matar o oponente antes disso, é a única solução que você tem, ou uma neófita salvadora. Então, no geral, é isso. Eu espero que semana que vem temos outro nerf. Talvez é otimismo demais meu, da minha parte, mas eu realmente espero. Vamos ficar de dedos cruzados até lá. Vamos ficando por aqui. Um abração a vocês todos e até mais!